dia, só me mandando primeiramente muito obrigado por acompanhar a minha rotina, a nossa rotina aí. Da cidade, o que acontece aos sábados? Aos sábados muita gente vem para São Paulo, aqui do interior próximo, para fazer compra, para passear, aí se torna esse trânsito aqui, né? Aqui é caminho do centro da cidade, das pessoas que chegam pela estrada, vão lá no Brás, 25 de março, Bom Retiro, são lugares aqui direcionados aí pro comércio de roupa, de bugiganga, etc. Então é isso aí, um dia muito especial, vou mais uma vez pegar uma moto zero, agradecer a rapaziada da Red Fox, Alex, pessoal da pintura lá, firmeza total, obrigado pela prestatividade aí que vocês tiveram, pintaram a moto rapidinho, né? A moto na verdade chegou sexta-feira passada, mas no fim de semana não mexeram. Os caras segunda-feira pegaram pegando na moto, desmontaram ela já na segunda, levaram para outro lugar onde é feita a pintura, né? Que é da outra filial do Marquinho. Aliás, Marquinho, obrigado, pai do Greg. Dizendo que o Greg vai estar lá hoje, a hora que a gente for pegar a moto, não sei, claro, que a moto vai ficar pronta. E nossa vida é essa loucura, né? Tu improvisa, acelera. A loja lá tá daquele jeito, velho. Como todo comércio aí, estamos sentindo a crise, mas fazer o quê? Estamos tentando passar da melhor maneira possível, continuar em pé, né? E vamos que vamos. É isso aí. Obrigado a todos vocês aí pela positividade da motocicleta, obrigado. Tenho certeza que me trará várias alegrias. O cara falou. Eu falei que ia vender a moto, né? O cara falou que o cara não pode ver dinheiro. Não é assim também, né, tio? Não é assim também. A gente é meio desapegado às coisas, né? E às vezes não é nem pelo dinheiro, é por uma satisfação mesmo, né? Complicado, hein? Estamos com a carretinha. Vamos lá. Ai, caralho. Calma aí, tio. Calma que nós estamos de carretinha, tá foda, hein? Ai, caralho. E aí, molecada, como é que estamos aí no colégio? É, lá em casa tá foda, mano. Vamos ver, né? Até agora não vi nenhum papel naquela porra. Mas estamos esperançosos aí que vai dar tudo certo. E a mensagem que a gente deixa aqui é aquela, né, velho? Se você se deu mal esse ano,
já comece agora, na né, final de ano, porque nossa vida é pautada por... Ó, uma real coisa. Nossa vida é pautada por etapas, né, em que você vai fazendo, então, por exemplo, o ano. Tem várias partes do ano. Começo, meio, fim. Lá, o fim do ano sempre vem junto com um apelo comercial, com festas, mas também é legal porque as pessoas ficam mais emotivas, né? Eu acho que se aproximam. Então é isso aí, estamos partindo aí para o final do ano, estamos aí no mês de outubro. Aninho terrível esse, hein, brother? Mas vamos lá, vamos chegar ao fim aí, vamos tentar respirar. Já vamos para o ano que vem, já estamos abrindo a agenda aí, as pessoas que quiserem nos contratar, já entrem em contato, porque esse ano aconteceu muito isso, né? Há 15 dias do evento, o cara liga e fala, pô, será que você quer participar? Não tem jeito, já temos uma agenda. Então, se você quiser começar a marcar alguma coisa, se já tem alguma data definida, é facinho de levar a gente para qualquer lugar. Você só paga os custos, não cobre o cachê, não cobre nada. Você paga o custo aí. Ah, quantos quilômetros são? 500 quilômetros? Então tá. Dá aí um custo, acho que R$500. Você faz esse acerto aí, a estadia, estamos indo para qualquer lugar, brother. Vamos que vamos. E é um maior prazer mesmo participar desses eventos, que é uma atividade legal. A gente pratica o nosso comércio também, né? A gente faz parte. É uma renda extra aí que a gente... Agora vejam bem, né? A gente faz várias ações sociais aí que não repercutem, nem fazemos para repercutir, mas que todo esse nosso... Essa nossa história, tudo isso que nós temos aí, o clube, essa audiência que nós temos, né, realmente grande. Então a gente tenta usar tudo isso aí para fazer algumas ações sociais, né? E esse ano já estamos programando aí. Não sei se haver alguma coisa antes. Semana que vem é das crianças, né? Mas infelizmente a gente não tá podendo fazer nada, né? Não idealizamos nada aí esse ano. Não vou ficar falando de crise aqui, porque crise, né? Uai, nós tá de carretinha, hein? Será que dá pra escutar o barulho da carretinha? Então esse ano aí já estamos programando aí uma doação de sangue, como fizemos aí no meio desse ano, né? Falei que ia fazer pelo menos duas vezes quebrando isso. Então o cara que faz as camisetas pra mim já deu ok lá. Ele destinou 30 camisetas, né? Olha lá, com a câmera no capacete, né? Me deve Royals. Que eu tava falando mesmo, né? Então, já temos programado aí, talvez para janeiro, que é um mês que os bancos de sangue ficam aí críticos, né? Por causa de festas e tal, pessoal. Deixa pra lá um pouquinho os negócios de doação. E aí os níveis de sangue caem a níveis alarmantes. Então vamos fazer de novo isso aí, as pessoas que forem na loja, um comprovante de doação de sangue, vai ganhar uma camiseta, beleza? É o que podemos fazer aí, né? Fora os outros eventos que a gente faz aí, todos esses eventos aí, encontros, né? A maioria deles agora tem esse apelo aí, a entrada é 1 quilo ou 2 quilos de alimentos não perecíveis. Isso aí tem ajudado bastante gente. Vocês viram lá em Jundiaí, no sítio Afro. Lá já é a terceira vez que eu fui lá, né? E todas as outras vezes anteriores também, maior sucesso. A arrecadação de alimentação lá de alimentos, a arrecadação de alimentos. Então a gente tem que aproveitar mesmo essa nossa...
assim, essa integração que nós temos aí quando ocorrem esses eventos, né, do carro e da moto, as pessoas, o negócio marítimo assim é bem legal, porque, olha lá o moto filmador, vai que nem um louquinho com a câmera na cabeça, tá piscando, tá gravando, vai caralho, é. Como eu tava falando aí, isso é um conjunto, né? Faz parte do negócio. Só na mensagem, né? É foda, tio. O telefone, se você serve, eu tô dirigindo. Eu ponho ele dentro do vibrador, não é? No fundo mesmo. Entendeu? Pô, tô dirigindo, não vou conseguir resolver nada, né? Vai ter que esperar eu chegar na loja mesmo. É. Apesar dos pesares, abriremos a loja, né? Prazer. Vamos lá, vamos para mais uma etapa da nossa vida, né? É sempre legal você. Era um sonho que eu tinha, né? Porra, participei muito do meu papai, mano. O pai comprou vários carros zero. Olha lá, ele vai pela esquerda, filho da puta. E era muito legal quando eu ia com ele buscar os carros zero, né, meu? Então, hoje eu. Infelizmente ele não tá aqui comigo pra participar comigo, mas. Tenho certeza que ele tá vendo tudo isso, Larissa. E ainda vai pra você, chorão. A minha convivência com você me deixou meio passional. Eu já era passional, né? Mas com você, acho que o negócio se agravou e é um negócio que pega, né, meu? Então era tudo a mais, tudo a mais, né, meu? Você vê? Pô, pra que uma biquíni? Pô, pra que uma biquíni? Uma biquíni, tipo. Uma mijadinha, biquíni. Ei! Né? Rei das estradas, é. Ansiedade do cacete, eu nem dormi essa noite. Aí eu não tava nervosa, ela falou, porra, você não vai não deixar ninguém dormir, meu. E vira pra cá, e vira pra lá, e vira pra cá, e vira pra lá, e o Bob vem e vai. O bagulho é contagiante, né, meu povo? Você vive com as pessoas, com o cachorro, o seu astral é que toca o barco no barulho. É muito bom. Mas é isso aí. Penápolis, estamos chegando! Vai ser muito legal, tio. Muito legal mesmo. Ixi, trânsito cruel, hein? Filmando a tela na frente. Essa é a nossa rotina. Então, a bequinha agora é o seguinte, vamos fazer a transformação na traseira dela. Vou tentar fazer uma coisinha melhor do que eu fiz na rosa. Na rosa devido à ansiedade, talvez até a pressa, né? Eu deixei de acabar o paralama interno dela ali, porque quando você tira a rabeta, né, fica um vazio. Mas essa aí nós provavelmente tiraremos o escapamento original dela. Nós faremos um escape lá na rabeta. Tentaremos fazer, né? No primeiro momento eu vou fazer só um ponteirão lá atrás. Não vou mexer no coletor. Não, porque a moto, né? Vamos ver se ela foi com um barulhinho legal. E aí depois partiremos para o coletor. Então você que tiver qualquer dificuldade aí de montar um escapamento na sua moto, tem algum projeto que dependa desse escapamento, pode me procurar que a gente tenta dar um jeito. Que nem, acho que vai vir uma BMW. O cara me ligou e falou, porra,
Eu tenho uma ponteira que era de uma ZX10, uma Caprovic com um leak pipe, pá, não sei o que lá. E eu queria adaptar, mas não queria mexer no meu coletor. Eu falei, não, brother. Você não mexe no seu coletor. O que você quer fazer? Você tem uma ponteira e você quer pôr na sua moto. É isso, isso. Eu faço isso. É, eu faço um coletor de aço inox pra ela, né? Com as mesmas medidas do original, só não tem as borboletas. Esquece. Pra adaptar a sua ponteira à Caprovic. Né? Por quê? Sabe por quê? Porque um coletor da Caprovic, sabe quanto deve custar? É. Completo com ponteira e tudo. Uns 7, 8 pau, brother. É. Quanto o meu coletor lá, sabe quanto que eu cobro o coletor de aço inox no dinheiro pra contar? R$1.000. Quer dizer, é brincadeira, né, tio? Então fazemos esse tipo de trampo também. Tomara que ele mande a baby bag isso aí. Eduardo não é o nome dele, é. Tem que dar um exemplo, né, tio? Não adianta o cara chegar sei lá que horas. Não, não, não. Provavelmente o japonês Milton já deve ter feito capa. Milton, o japonês vacilou, né? Tá vendo um pouco ali na frente, né? Da moto já chegaram também, tio. Vai pensando. É. Então é isso aí. Vamos aí para mais um dia. Vamos buscar a Bequinha mais tarde, beleza? Obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo. Penápolis, tamo junto. Vamos chegar.